saber a dica? Filma aí que eu vou passar a dica. Seguinte, você tem que morder aqui, ó. Assim que vai marcar seu maxilar e a sua língua vai pra cima do céu da boca, porque essa parte aqui vai ficar espazinho. Deu certo? Fica! Dá uma olhada nesse cabelo. A vaca lambeu, chique. Cara da riqueza. Mas tá muito legal. A galera só fica toda bonita, né? Porque no jogo, a galera tem gente que não passa nenhuma maquiagem. Né, Valquíria? Olha lá. Aí hoje, olha lá. Olha lá. Hoje faz cabelo, passa corretivo, passa base. Aí é o dia que vocês verem a gente bonita. Então, é super legal. Eu sou bonita sempre, né, gente? Porque eu passo a massa corrida na minha cara todo jogo, todo treino. No media day. Hidrate, mas hidrate-se com água pura e válida. Eu começo. Jogar bola e rodar com o dedo assim, ó. Isso, vai ser muito grande. Ah, ela pegou uma ideia. Não vou fazer mais. Bota outro nome.